Okay. Delphinid has the has aggro now. Yeah, this MVP is repairing hard. Go. What are we? We just need to go in and take down the low health ships. Yeah, with the Dolphin out, he's almost there. Yep. Get ready for fire. Alguém tenta pular lá e pegar, puxar a alavanca. Need to be closer. Eu tô longe, mano. Eu tentei, mas não consegui. Ah, não. Eu tô conseguindo sumorar o glider, velho. We're too close, they're gonna fuck us up. Nossa! Yes. Eu pulei pra puxar a âncora e ele cai e ele explode. Nossa, dei 29k, velho. Dei certinho na, dei um teleporte certinho na âncora, velho. User joined your channel.